Patins Cosmic da Traxart, ele é amarelo e preto, muito bonito essa cor, combinou perfeitamente. É o cachorro. Tô fazendo o vídeo na parte externa, né? Porque atividades ao ar livre, acho que é isso aí. A gente tem que aproveitar a parte externa e não ficar dentro de casa ou do escritório. Mas resumindo, Patins Cosmic da Traxart, a bota dele é soft, né? Em tecido. O chassi dele é não é alumínio, não é plástico, poliuretano, freio no pé direito e as rodas são de 80 milímetros com a dureza de 82A. Então é uma rodinha bem macia. Agora uns detalhes dele. Essa bota soft, ela é bem estreita, então para quem tem um pé muito largo, toma cuidado, porque vai ficar bem justo. Por mais que você solte, você teria que ter um pouco de paciência para esperar laciar bem a bota. Normalmente as softs laceiam e aí o patins começa a ficar bem macio e bem gostoso para patinar. Não é recomendado para manobras até 90 quilos, uma pessoa até 90 quilos, ele tem um tamanho até o 43, mas seria recomendado para quem calça 42, 41. A gente recomenda sempre dois números a mais nesse modelo. A fivela dele é igual a muitas as outras, então nada de novidade. Mas o que eu gosto desse patins é o sistema de cadarço. Você solta ele aqui e aí você puxa ele pra cima e ele vai moldando. Eu teria que usar as duas mãos ou tá com ele no pé pra ficar melhor. Mas eu acho que as principais características é esse. Também tem o sistema de velcro. Gente, como o patins laceia com o tempo, eu acho muito interessante você ter um pouco de paciência. Escolher o modelo certo, mas ter um pouco de paciência e esperar laciar. As botas soft, com o tempo, ela fica muito macia e fica muito gostoso de patinar. Esse sistema velcro, meia normal, bem interessante. E você passa o cadarço aqui, ó, ele não fica sobrando muito esse cadarço que pode cair ou te atrapalhar. Pronto, prendemos. É isso, principal característica do patins Cosmic da Traxart. Tô fazendo uma junção de vídeo aqui porque eu falei besteira. Ele vai até o número 13, 44, 45. Mas como eu disse, como ele é um patins bem justo, não é recomendado se você calça 44, 45. Você teria que comprar dois números a menos. Para quem calça até 43, compre o número 13. E aí seria isso. Beleza? Espero que eu não tenha deixado dúvidas. Nossos patins acompanham um brinde também, então você vai adorar. Surpresa!